O que dizem desse hospital é que ele está abandonado, mas não esquecido. Nem tem como esquecer. É que os espíritos que estão ali fazem questão de se mostrar e de deixar bem claro que querem continuar lá em paz. Um hospital tão cheio de manifestações que o primeiro paciente a morrer nele ainda está lá e é o fantasma mais ativo dentre tantos outros. E ele é violento com os vivos. Então fica aí. Essa noite a gente vai conhecer o Santo Inácio. Abandonado, mas não esquecido. Abandonado, mas não desabitado. Também no final do vídeo eu vou mostrar para vocês algumas evidências fantásticas de tudo que acontece lá dentro, conseguidas por investigadores sobrenaturais. Só não esquece de deixar seu like, tá bom? Nem de hypar o vídeo. É uma ajuda muito grande pra gente. Boa noite, eu sou a doutora Plague, abrindo as portas do sanatório. Sejam muito bem-vindos ao Hospital de Colfax, o Hospital Santo Inácio. A história do Santo Inácio é uma história de perseverança. Era muito importante e essencial que esse hospital desse certo, para poder ajudar a socorrer muita gente. Mas em algum ponto, tudo deu errado. E o lugar de conforto e cura se transformou em um ponto pesado e assustador. A época em que foi construído, havia uma lei que só permitia a construção de hospitais por ordens religiosas. Nenhum hospital existia se não fosse administrado e cuidado por padres e freiras. E o Santo Inácio surgiu em Colfax em um tempo em que toda a região precisava muito disso. Foi em 1852 que o reverendo Jakern percebeu essa necessidade, chamou as irmãs de caridade locais para um projeto do hospital. Imediatamente o dinheiro começou a ser arrecadado a tempo de conseguirem vencer a licitação e também ganharem o terreno. E em 17 de abril de 1843 a construção começou. Enquanto as obras seguiam, três das irmãs já começaram a atender pacientes em uma cabana no mesmo terreno. O primeiro paciente foi se tratar de pneumonia e no primeiro mês de funcionamento mais de 10 outros foram internados. A primeira morte foi registrada só em 1893. Foi F.E. Martin, um funcionário da ferrovia. Ele deu entrada no Santo Inácio num estado bem prejudicadinho. As freiras provavelmente nunca tinham visto isso antes. Ele tinha sido esmagado entre vagões e nada pôde ser feito por ele. Em 1894, o prédio foi concluído e já começou a receber mais pacientes. E com as doações, com o passar dos anos, o hospital, inicialmente com 5 andares, foi ficando ainda maior, porque foi montada uma escola de enfermagem, um alojamento para as freiras e, por um tempo, atendeu muito bem, principalmente aos mais pobres. Como não tinha nenhuma ajuda do governo, o hospital sobreviveu por bastante tempo só de doações das pessoas mais ricas e importantes da cidade e também do que cada paciente podia pagar e se podia pagar. E isso foi criando muita dificuldade. A falta de dinheiro foi fazendo com que começassem a faltar medicamentos, a estrutura foi ficando prejudicada pelo tempo, o atendimento do hospital foi de mal a pior. Como já não tinha mais para onde correr, ele fechou suas portas em 1964. Depois disso, por um tempo, o prédio foi usado como uma casa de repouso, mas também não deu certo e fechou definitivamente em 2015. E já que a gente está falando de hospital, se você ainda não é um paciente desse sanatório,
Já aproveita para se internar, para isso é só se inscrever. Cutuca o sininho para não perder nenhuma notificação, cutuca também o hypar para levantar esse canal. Deixa o seu like generoso, comenta bastante e deixa aí a sua batata. Ainda houve uma última tentativa em fazer o prédio de 5 andares do antigo Santo Inácio funcionar de alguma forma. Então, em 2017, ele foi reaberto para visitas guiadas, para que as pessoas pudessem conhecer a história e ver como as coisas eram, já que o hospital estava montado exatamente como foi deixado. Era cobrado ingresso e a arrecadação até que foi bem boa, mas ainda assim não deu certo. Era como se alguma coisa não quisesse invasores, não quisesse visitas. Vai ver que é porque o velho hospital já estava lotado. Lotado de pacientes que nunca conseguiram sair. Os primeiros relatos começaram a ser contados pelos guias turísticos, que diziam sentir uma atmosfera bastante pesada. Que trabalhavam sempre com a impressão de estarem sendo vigiados. As portas batiam sem vento, as janelas que eram fechadas apareciam abertas e eram ouvidas vozes, tosse e muitos passos. Uma das ideias dos guias foi dar aos quartos os nomes dos pacientes que ficaram neles. E parece que isso fez com que esses pacientes não se desprendessem mesmo de lá. Outro ponto com energia muito pesada é um dos corredores do primeiro andar, que era chamado pelos médicos e enfermeiras de os da esquerda estão mortos. Os quartos nesse corredor eram separados para aqueles que não tinham mais como ser tratados, ou por doenças incuráveis, terminais, ou ferimentos muito graves. Claro que os pacientes não sabiam disso, mas no fim desse corredor havia um elevador que levava direto ao necrotério. Lá se ouvem muitos barulhos, gente tossindo, choro, lamentos e também batidas. Mas a coisa não era assim tão calma, porque pelo menos um espírito revoltado e violento habita o hospital e atacava sem nenhuma cerimônia os funcionários e os visitantes. Muitos relataram ver uma massa negra grande se formando nos corredores. Às vezes fica parada flutuando em alguns cantos, mas tem vezes que se aproxima das pessoas. Sempre que aparece alguém é chutado, empurrado, é arranhado ou atacado espiritualmente. E o que dizem é que essa massa escura é o espírito do homem que foi esmagado pelo trem. Ele não se esqueceu a maneira terrível como morreu e carregou por outro lado uma raiva, uma revolta, que deixa sua evolução espiritual muito difícil. Provavelmente ele ainda vai ficar preso lá por muito tempo. É claro que as aparições de freiras e do que parecem ser os espíritos dos pacientes se materializam o tempo todo e deixavam os funcionários da atração turística apavorados. E aí eles foram desistindo de trabalhar, foi todo mundo embora, ou seja, também não deu certo. Hoje está tudo definitivamente abandonado. Os quartos foram bloqueados por madeira. Tudo foi bem trancado para evitar a presença de curiosos e de investigadores sobrenaturais. Mas foi a mesma coisa que nada, já que todo mundo dá um jeito de entrar. E o mais extraordinário é que as manifestações parecem cada vez mais fortes à medida que o tempo passa. E além de todas as coisas assustadoras que eu contei para vocês, tem também a chamada Sala dos Gritos. E são gritos tenebrosos que saem de lá ecoando por todo o hospital. E que também já foram captadas por 9 entre 10 investigadores sobrenaturais. E tem também muitas evidências captadas em fotos, EVPs e gravações que não deixam nenhuma dúvida de que o Santo Inácio está cheio de atividade sobrenatural. Então eu vou mostrar algumas dessas fotos para vocês. Mm-hmm.
Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você ainda não é um paciente desse sanatório, se inscreva, se interne, toca o sininho para não perder nenhum vídeo. Não esquece de deixar seu like, que ajuda muito a gente. E se quiser me ajudar ainda mais, tá aí o nosso Pix. Você também pode ser um padrinho ou madrinha a partir de R$1, contribuindo todo mês pelo Apoia-se. Todos esses links ficam na descrição de todos os vídeos, junto ao link do nosso Instagram. Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite.